Deixa a tua mãe e vai-te outra vez. Tá, tá. Ah, como é assim isso? Isto já está a demorar muito. Já está. A stream está live? Tá. Como ontem queria mandar mais um beijinho para o Ivo para ele não se sentir mal. E pronto, já está. Ora, mais uma vez estamos então a streamar o torneio dos DSG e estamos nas finais. As finais que vão ser duas equipas, os Batnavo e os DSG Instant Crush, que conseguiram chegar até este esperado lugar nas finais. Temos também que relembrar que é melhor de 5 desta vez, ao contrário de todos os outros jogos que têm sido o melhor de 3. Desta vez as equipas têm muito mais jogos, a pressão é maior, vamos ver se conseguem superá-la. Bem, por enquanto os bans têm sido nada fora do comum, obviamente Darius e Fiora sempre banidos. O Fizz também, uma Power Pick está a ser banida. Vamos ver ainda como é que vão fazer as suas composições cada uma das equipas. Só uma coisa, vocês conseguem ouvir-me bem? Sim. Sim, penso que sem problemas. Os bans foram feitos. Vamos então ver como é que as equipas fazem a sua composição. Temos então o Braum nos DSG Instant Crush, que nos últimos jogos foi um bom suporte e conseguiu dar um bom carry à equipa pelos jogos anteriores, e é uma boa aposta. Entretanto, a Vayne picada, um ADC fortíssimo nas mãos do Kajo 15. E o Wukong no top também já foi visto neste torneio. Contudo, a botlane a ser picada pela equipa azul será o Braum e a Kalista. Excelente counter para uma Vayne, obviamente. A equipa azul, pelos vistos, está apostado numa equipa com grande CC e com grande capacidade de teamfight. O que é essencial contra, obviamente, picks como a Vayne e como o Wukong. Faria sentido para a equipa vermelha picar um Alistar, faz sentido. Também diria uma Morgana, mas pelos vistos eles também estão a precisar imenso de um tanque, e o Alistar está apto para o serviço, mas pelos vistos não será essa ainda a pick. Uma team comp muito à volta do Yasuo. Temos o knock-up do ultimate do Kong, e se o Malphite for picado, e certamente será, exatamente, pressionando uma grande capacidade de teamfight por parte da equipa vermelha, e quase certeza que o Malphite a partir de nível 6 irá acampar a mid lane para expor o Yasuo à frente, de maneira que este possa carregar facilmente o jogo, como muitas vezes consegue. Vamos ver o que é que a equipa azul... Desculpa. Vamos ver se conseguem dar counter ao Yasuo. A mid lane ainda não foi picada. Um Azir, sim. Faz sentido para uma teamfight contra a equipa deles, e um Nar top também.
Contudo, em termos de composição, obviamente que a equipa vermelha está com a sua extrema vantagem, com esta composição à volta do Yasuo, e pronto, obviamente que se o engage depender da equipa vermelha, esta provavelmente irá ganhar as teamfights com extrema facilidade. Vamos ver agora o último pick. Às tantas, um Tahm Kench, sim. Às tantas também pensaria numa Lulu, já que também estamos a fazer os ultimates à volta do Yasuo e também seria uma excelente sustain para o Yasuo quando este estivesse na teamfight, através dos shields e também do ultimate da Lulu, mas pronto, Tahm Kench é uma forte pick para a botlane também. É uma forte pick para livrar a Vayne de algum obstáculo. Sim, exatamente. Ultimate de Braum, se estiver prestes a ficar stun. Tem aqui agora as trocas. Sim, um pequeno troll de 7 Earth Spells por parte do Yasuo. Obviamente vai ser mudado. Mas obviamente também gostava que ele não mudasse e às tantas tentasse carregar o jogo com Clairvoyant, uma vez que ele. Pronto. Era Nunca algo tomou nada. diferente. Estamos aqui a tentar trolls. Temos que ver que neste draft pick, nos picks e bans, os Batnavó têm a vantagem e parece que estatisticamente ganharam este draft. Vamos ver se conseguem passar esta vitória para o jogo e fazer a team como funcionar. Tudo vai depender do meio e que o Inrush, que está com a Elise a campo meio, e quase ir consiga jogar bem contra o Yasuo. Eu sinceramente acho que o Windrush devia, pronto, desacampar do bot, uma vez que, pronto, tem os CCs do Braum são muito fortes, ainda por cima contra uma Vayne, e a Kalista também com a sua extrema mobilidade, mais o CC da Elise, pronto, vai ser uma lane que muito provavelmente vai ser gankada e cujos ganks vão ter grande eficiência se forem bem feitos. Portanto, às tantas, acho que a Elise devia mesmo apostar na botlane, porque até agora, perante esta draft pick, é a única lane praticamente que está em considerável vantagem relativamente às restantes. Portanto, seria para mim o que faria mais sentido. Relativamente à equipa vermelha, penso que o Malphite só faz sentido gankar a partir de nível 6 e, obviamente, a meu ver, ele irá acampar o mid. Quanto que a botlane da equipa vermelha irá, obviamente, também jogar a um nível mais defensivo, uma vez que early game a Vayne contra Braum e Kalista não tem qualquer tipo de hipótese. Contudo, gostava era de ver o mid lane o mid game de ambas as equipas, porque esse vai ser mesmo renhido, porque pronto, cada equipa tem muito CC, apesar de a nível de composição a equipa vermelha estar muito favorecida pelas picks através do Yasuo e a focarem-se no ultimate do Yasuo, tanto que late game, se este jogo chegar ao late game, a vitória será obviamente da equipa vermelha, isso sem qualquer tipo de dúvidas. A única maneira da equipa azul ganhar este jogo é focar-se num jogo agressivo early mid game e a partir daí dar a volta, caso contrário, não tem qualquer tipo de hipótese. Faltam então 30 segundos para começar o Champion Loading Screen. E vamos ver como estas equipas conseguem prontar nesta final, melhor de 5. Espero que a gente veja bons jogos.
eles entram a entrar no jogo e vamos ver se tudo corre normal com os começos na jungle ou se vai haver invade. Mas penso que haverá invade, que ambas as equipas costumam ser agressivas no early game. Penso que só haverá, neste caso, invade por parte da equipa azul. A equipa vermelha terá mais... irá pôr as suas wards defensivas. Vai haver aqui um... pronto, já vão spotar a equipa azul, como seria óbvio. E sim, este invade por parte da equipa azul faz lógico, uma vez que tem um early game mais forte. E às tantas, tentar aqui fazer alguma pick seria já uma boa... e assegurar alguma vantagem neste início de jogo. Contudo, isso não vai acontecer. Porém, estão a tentar... vão continuar a tentar o invade agora na parte top da jungle, ou talvez não. Não, pelo visto não. Se está um início normal para ambas as equipas, ambos os junglers a começar, quer dizer, o Malphite a começar no red. Pois, ambos os junglers a começarem no red, portanto a focarem sem partes opostas do mapa. A Vayne e Tom Kench a começarem com o Frog, para segurarem uma pequena vantagem na sua lane, que bem vão precisar contra um Brom e uma Kalista. Temos também duo jungle da parte do Wukong e de Malphite, porque Gnar é ranged e muito provavelmente o Kong teria problemas neste início até nível 2. Kong retoma então a sua lane. Por enquanto não está a acontecer nada no jogo, os junglers estão agora nas suas partes opostas, o Alice no blue, o Malphite também no blue, a destruir então esta pseudo ward por parte da Kalista. A botlane muito equilibrada, Kalista e o Braum não estão a ser assim tão agressivos quanto eu esperava. E sim, por enquanto vai haver aqui um gank no mid por parte da Elise, sem grande eficiência. Não. Não vai acontecer nada. No flash forçado. Mas já sou agora, está um bocado mais para trás. Temos aqui a tentativa de ganho no bot. Sim. Flash, conseguiu comer. Não. Stunner, ambas no ser tanque, não conseguiu stunar a Vayne. E Elise a tentar tankar. Agora no top o Gnar a ser a levar um gol de parte do Kong. E pronto, obviamente a morrer, a dar o first blood. Acho que o Gnar jogou um bocado mal neste early game, a puxar a lane contra um Wukong quando podia ter, enquanto o Wukong não estava na lane, podia ter dado last hit, e isso tinha sido muito vantajoso. Parece que fazem um stun e conseguem matar a Vayne. E vai haver um dive e é double kill para a Kalista, o que é relativamente grave. Para a equipa vermelha ter
E a equipa, uma calista adversária, já com este double kill, a Vayne vai ter o seu trabalho muito dificultado no bot. Hey, wake up. E pronto, sai daquilo que eu estava à espera, uma lane com o Braum e uma calista é uma lane muito forte, especialmente contra uma Vayne que, pronto, neste início não tem grande mobilidade, uma vez que depende muito dos seus auto-ataques e, por conseguindo, também do seu ataque speed. E foi uma pick muito bem pensada então para esta bot lane. Exatamente, temos agora a Kalista com a build de water cut less feita, vai ter o sustain que precisa na lane e conseguir dar trades com mais eficiência, enquanto que a Vayne está meio item atrás. Não, a Vayne agora facilmente será aposta fora da lane por parte da Kalista. Se esta botlane por parte da equipa azul continuar a jogar bem, a Vayne vai ficar muito. Se já está atrás, daqui a uns momentos ainda vai ficar muito mais atrás. E agora a equipa vermelha só pode, por momentos, depender um pouco do Yasuo. Vemos então as lanes a retomarem. Elise agora no top lane, na top lane a tentar preparar-se para um gank. O que é um pouco difícil ganhar, gankar um Wukong. Mas vamos ver o que é que acontece. Está a ser muito paciente a Elise. Eles precisam do Mega Gnar. Pois e. Ter entrado, não, e isto é um pouco tentar. Errado. Vão tentar, mas o Wukong... Vou aqui fazer atenção, exatamente. Usou o ultimate, Gnar ainda não tem mega, ele ainda está a 4, é uma kill para o Wukong e Malphite chega para não deixar o Gnar fazer alguma coisa. Exatamente. Foi uma boa pink e foi bem pensado por Telis, contudo o Gnar, tanto o nível atrás... E sem ter o seu bastante forte Mega Gnar, obviamente que. Pronto, eu a meu ver já estava a ver que o Kong, de qualquer das maneiras, morrendo ou não, ia ter uma kill deste gank. E pronto, parece que as coisas correram melhor ainda para o Kong, uma vez que teve aquilo e ainda sobreviveu. Vamos ver como é que a equipa azul reage. Por enquanto o jogo continua equilibrado, apesar de o Wukong estar a ganhar o top lane e a equipa azul estar a ganhar relativamente a bot lane. O engage lane aqui está a comer a Vayne para não deixar o ultimate Braum. Sim, exatamente. É o que falámos há bocado. Tom Cannes foi uma excelente pick defensiva para esta lane, que fez muito sentido. Eu diria a Lulu, mas neste caso a Lulu não conseguia ser muito eficiente. Portanto, Tom Cannes a fazer muito bem o seu trabalho. Temos então a Elise mais uma vez no bot, nível 5. A conseguir o ver, o flash foi gasto. Mas vai haver stun e vai morrer. Stun. Contra a parede, condena e mais uma vez Braum a atacar a equipe do topo. E a Vayne provavelmente também vai, exatamente, a Vayne vai morrer. Mais a Kalista está a tancar, não era isso que nós queríamos, e a Elise correndo a conseguir matar a Vayne mais uma vez. Esta bota também está a ter problemas. Gnar no topo, a conseguir pôr um Kong debaixo da torre e flash para aquilo. Bem jogada a parte do Gnar, a ficar Mega Gnar contra o Kong e a pô-lo sobre baixo da torre, sem minions, a torre não vai atacar os minions, atacou primeiro o Kong e foi muito bem jogada a parte do Gnar. Exatamente.
muito boa autoplay por parte do Gnad, usado muito bem a sua feud e a dar a volta entre aspas ao resultado. Aqui no meio também há a ver um último gasto da parte do Azir e a não entrar com o ultimate do Yasuo. Yasuo conseguiu fugir do range da torre por causa dos minions. Malphite agora a nível 6, muito provavelmente vai acampar a mid lane, como faria sentido, mas não se dá por enquanto este momento, uma vez que o Azir foi à base. Malphite a pôr wards agressivas e parece que há uma rotação para o bot. Vamos ver se vai resultar ou se não vai resultar. Elise já está lá para ajudar, vamos ver como é que o que é que vai acontecer. Temos aqui o ultimate, já conseguiu o ultimate. Tinha conseguido aqui um shutdown, a bem consegue o shutdown. Tanto pequenos a retirar o Malphite do range tudo. Mas estão aqui 3, 4 para 3. Aquilo do Yasuo a morrer. E parece que vai haver continuar chase, bem jogado a parte final, mas está no kill. E Tankentes não tem hipótese. Eles vão tentar fazer Drake. Exatamente, vão tentar fazer Drake. Não me parece. Desculpa, não me parece que seja possível a equipa vermelha. Vamos fazer alguma coisa relativamente. Oh, mas rouba, mal conseguiu, mas vai estar com vida. Muito bem roubado e pronto, apesar de custar a vida ao Malphite, são dois objetivos que a equipa vermelha vai conseguir, o Drake mais a torre do top. Pronto, vai ser mais uma kill para a Kalista muito forte, TP, atenção Wukong TP, Wukong tem ultimate e parece que vai continuar a tentar dar kite. Mas double kill para o Kong. Bom teleporte, o Kong está muito à frente. Exatamente. Do top. E é um shutdown importante para a equipa vermelha, ainda por cima o Kong a ficar com esse shutdown, portanto, mesmo estando em um bocadinho. Quer dizer, apesar de estarem atrás em kills, a equipa vermelha em gold estão muito equilibrados graças a esta torre do top que acabou de cair. Portanto, a equipa vermelha ainda muito dentro do jogo e ainda com capacidade de dar uma grande volta a este jogo e a este resultado. Temos no meio então ele a conseguir o snare e a pôr debaixo da torre e conseguir com o barrier. Vamos ver se é aquilo. E é aquilo para a Elise. Bem jogado a parte da Azir. Sim, foi um excelente ultimate por parte do Azir. O Yasuo também já devia às tantas. Se não estava, devia estar a prever que aquilo fosse acontecer, estando assim tão perto da torre, mas de qualquer das maneiras, excelente ultimate do Azir. E até a posição da Elise foi bastante boa para dar assistência ao seu mid laner, portanto, muito bem jogado por parte da equipa azul. Gostava era de apontar que, relativamente aos junglers, a Elise está a fazer um excelente trabalho em causar pressão em todas as lanes. Relativamente ao Malphite, que ainda não teve. Aqui no top o engage da parte de Gnar e parece que vai conseguir aquilo, Mega Gnar, dar muito dano no Kong e bem jogado a parte de Gnar. Temos então também no bot, parece ser um engage. Malphite quer entrar, mas a gente está a bloquear o caminho dele. E este 2x2 no bot está seguramente ganho pelo round. E Malphite a conseguir fugir com o ultimate de Brown. Eles querem fazer continuar a pressão. Vamos ver se conseguem levar a torre. Sim, não percebi muito bem aquele flash
da Kalista, não é necessário, o Malphite não tinha qualquer tipo de possibilidade de a matar, só ia-lhe dar o... Pronto, só ia dar-lhe o CC, mas mesmo assim ela ainda ia estar em range para atacar, contudo agora vai... Eu desafio outra vez, mas não iniciei, para uma conseguir acertar o kill, mas kill por kill, e o Wukong vai conseguir uma double kill, um shutdown para o Wukong, 500 de gold. Entretanto, já são dois. Tem que sair dali. Sim. Já são dois shutdowns para o Kong, apesar de ter morrido duas vezes em um contra um contra o Gnar. Dois shutdowns são muita coisa. E agora o Tom Cantos no mid, vamos ver o que é que vai acontecer. Nada. Vai ser despotado pelo Azir. Não vai acontecer nada. Mas sim, eu há bocado estava a dizer que a Ellie está a fazer um excelente trabalho em causar pressão, e o Malphite tem que, agora que tem o seu ultimate, deve gankar muito mais e tentar estar nos momentos certos. Agora aqui Gnar no bot a fightar contra a Vayne, a ficar mega Gnar, e vai ser uma kill para... Não é kill para ninguém, eles querem dar aquilo para a Kalista e estão a apostar muito no ADC deles. Vai haver agora um gank no mid, como era de esperar, um dive também por parte do Malphite com ulti, claro. E aqui está o combo, mas a não conseguir matar. Não, mata. Já estou a tancar 3 hits da torre e vai dar aquilo à Elise. Entretanto. Ainda não acabou o teamfight, o Liz é comida e Brown tenta salvar, não consegue. Temos que dar kill para a Kalista, a Kalista está a dar kite ao Hong Kong, o stun vai forçar o E dela, aqui está a kill, o stun do Brown e mais double kill para a Kalista, mas ele não acabou. Brown consegue iniciar, vai ser sacrificado, mas... Vayne não continua e eles desistem em tentar matar a Vayne. Estas rotações por parte da Elise e este posicionamento estão a ser impressionantes e estão a ser... Eu acho que por enquanto estão a ser a grande razão de toda a vantagem por parte da equipa azul. A Elise está no momento certo, no lugar certo, no momento certo, e isso tem sido... tem dado uma grande volta a este jogo. Agora a equipa azul com uma relativa vantagem de praticamente 3 capas e 700 de dinheiro. Contudo, o dragão agora a dar de spawn, vamos ver como é que vai acontecer. Às vezes as equipas spawnam-se para Drake, tanto que é assim entrar um pouco mal. Estou a tentar criar pressão, mas foi um pouquinho mal. Vamos então agora ver este Drake, vai ser de quem? Vai ser da equipa da semana, PNA. Mas a equipa azul não quer saber, porque eles vão entrar neles com tudo. Entretanto, Azir e Wukong morre. Elise em perseguição ao Yasuo, a não conseguir desviar-se do kill dele. Temos então o Gnar e Elise em perseguição do Yasuo, e aqui Braum, Kalista, também a não querer deixar e a obrigar o Malphite a mandar flash. O Yasuo bastante... tem qualquer problemas. Temos então o ultimate de Braum, iniciei também com o ultimate da Kalista. O Malphite manda o ultimate sobre Kalista, mas a Kalista não... Um espetáculo que parece que não quer saber e dá um. Imagina aqui, leva shutdown. E agora Braum sem qualquer backup. Vão cair os dois. Foram um bocado greedy só para uma kill e deram um double kill sem necessidade, mas decidiram ajustar. Não sei se repararam, mas isto. O que salvou o Yasuo desta teamfight há pouco foi o ultimate do Azir que o empurrou para fora do pit do Drake. Portanto, foi algo que eu nunca, por acaso, nunca tinha visto e assisti pela primeira vez hoje. Foi algo engraçado, mas pronto.
algo também raro, digamos, de acontecer. A equipa vermelha. Temos aqui um cucu e estamos quentes a safar e acho. Estou-se agora a focar no mid, querem tentar levar este mid lane tower. A equipa vermelha com muitas mais wards relativamente à equipa azul. Pronto, estão a jogar um jogo relativamente defensivo, que faz sentido uma vez que estão relativamente atrás. Mas às tantas também faria sentido terem wards um bocadinho mais agressivas. Temos então teamfight no meio, com a vocalista da solo ao Malphite, sem qualquer problema, e parece que vai ficar contra double kill, bem jogado, muitíssimo bem jogado da parte da Kalista. A usar a sua Ruina King para ganhar distância e vida sobre a Vayne, mas 9 kills de diferença realmente fazem a diferença. E vai ser a torre do meio que foi levada pelos DSG Instant Crush e eles querem levar a segunda tier. Entretanto, no top, Gnar com problemas, vai ficar com o Mega Gnar, Elise e os restantes teammates a subirem. Vamos ver. Vai haver teamfight aqui na jungle adversária. O teammate de Gnar, o teammate de Brown e o Lucão a tentar escapar. Thumbcant a safar o Lucão. O Lucão não pode voltar a teamfight. Mal fica a ficar. E parece que o Lucão volta a teamfight. Muitíssimo bem da parte do Lucão a conseguir aquela kill. Elise, low HP. Brown a ser apanhado por Yasuo, agora tem Azir a dar o bait e a Lisa a conseguir uma boa assist. Esta Kalista está a ter um papel fundamental neste jogo, como dá para ver, está a ser o principal carry do jogo. Contudo, estão todos ajuntados, vamos ver o que é que vai acontecer. Não, obviamente, Kalista com o seu passivo a ser muito forte, a afastar-se a Kalista dos seus oponentes. Penso que está a ser um bocado. Estou a ser cocky. 3 para 2. Não, mas eu acho que a Kalista deve ser mesmo jogada assim, já que está à frente, ser cocky, uma vez que ela tem grande possibilidade de outplay e de facilmente fazer um double kill. Portanto, acho que está a jogar bem, a ser agressiva, como tem que ser com esta vantagem a ser cada vez maior ao longo do tempo. A equipa vermelha está a cometer o principal erro de não se juntar e não forçar teamfights que podiam ser excelentes, muito vantajosas para elas, uma vez que, como dissemos na draft pick, a equipa vermelha, a nível de composição de equipa, está muito melhor que a equipa azul. E em vez de se juntarem, estão sempre afastados e estão sempre a ser apanhados sozinhos ou pela Elise ou pelo Braum, e eles têm que mudar isso antes que seja tarde demais. Temos então mais um Drake. 10 segundos para o Drake. E as ambas as equipas estão a preparar-se para dar o contest. Drake spawnou. As equipas movimentam-se. E os BNA a começarem. Sem medo. Ultimate caso de Brown. Ele disse que eu um Drake e agora os BNAs estão muito mal posicionados e 4 mortes. 4 contra nada. E também a equipa azul ficou com o Drake ainda por cima.
portanto, muito mal para a equipa vermelha. E para apontar que aquele ultimate de Malphite, infelizmente, foi muito mal dado, só calhou no Braum, portanto, a perderem toda a sua capacidade de teamfight neste preciso momento. E a Su está agora a puxar a bot lane, o que faz sentido, talvez conseguirá esta torre se a puxar, mas o Byron obviamente irá-se para a equipa azul, o que assegurará ainda mais a sua vantagem neste jogo. E sinceramente, apesar da equipa vermelha ter um excelente late game, não parece que agora consiga fazer alguma coisa contra uma Kalista tão forte, 16-3 como está, e contra, pronto, um Gnad e um Azir que estão a jogar muito bem. Portanto, neste preciso momento, presumo que, sem querer ser um bocadinho mau para a equipa vermelha, que a vitória provavelmente irá para a equipa azul. Vamos ver como corre, ambas as equipas vão para late game, porque isto é a final e basta uma teamfight para virar um jogo em late game. Vamos ver se os DSG conseguem não ter a vantagem. Temos também que apontar que a Kalista está a nível 14 e a Vayne está a nível 11. Estão em tão quentes, a ficar um pouco mal posicionado, mas a conseguir escapar. Os DSG só têm uma lane fechada a favor deles. A lista a ter free damage na torre. Acho que aqui está a mal a conseguir 13 de knockup. Acho que é jogo. É jogo. Pois, como eu disse, por agora foi o melhor de Malphite, o ultimate de Malphite a acertar em dois carries por parte da equipa azul, mas como eu já tinha referido há bocado, com esta vantagem que a equipa azul foi assegurando no early mid game, Malphite e a composição da sua equipa nada pôde fazer. Temos aqui Brauma a ser sacrificado na base inimiga por Tam Kent. E a primeira vitória para os DSG. Pronto, foi uma pena a equipa vermelha ter perdido este jogo com a capacidade que tinha. Mas pronto, a Elise teve um grande significado nesta vitória, uma vez que a vantagem por parte da equipa azul dependeu no early game muito dos ganks e da excelente posição deles praticamente durante todo o jogo. Portanto, e depois obviamente a Kalista a dar um excelente carry como tem capacidade para o fazer. Portanto, por parte da equipa azul não parece que haja apenas um MVP. Eu apontava a Elise e a Kalista, é isso, como eu já disse, por causa dos ganks e de dar aquela extrema vantagem à bot lane, e a Kalista por pronto, fazer o resto do trabalho a carregar como o resto do jogo, como consegue fazer bem. Portanto, muito bem jogado por parte da equipa azul. A equipa vermelha, apesar de no início estar favorecida, não conseguiu jogar como provavelmente queria e infelizmente perdeu este jogo. Contudo, pode sempre, vamos ver o que é que vai acontecer nos restantes jogos, porque ainda nada está garantido e a equipa vermelha pode muito bem dar a volta nos restantes jogos.
Hey, wake up! Hey, wake up! User left your channel. Hey, wake up. Hey, wake up. Motherfucker, I'm ill.
League of Legends. What's their position? Give me the coordinates. What's the scanner say about their power level? No enemies display a power level over 9,000. I thought so. Pulsar up and online. Ezreal, do you require a map? No. Finish them quickly. I grant you my aid. Sounds dangerous. I'm in. Captain ship enabled. Two-shot barrage charge. As it stops, guard. Missile shot, guard. Minions have spawned. Start! You must destroy us. All of us. You are unstoppable. Killing spree. Your nexus is at 75% health. Victory!
Eu estou, mas olha lá uma cena. Espera aí. Estamos então de volta mais uma vez para o segundo jogo, a melhor de 5. E são os Batnavó contra os DSG Instant Crush. Tenho agora comigo a ajudar a comentar o Vobzi. Então, olá rapaziada. Pois é, estamos então nas torneias. Estamos então nas finais do torneio dos DSG, em que estão com o lead os DSG in Rush. Ou Instant Crush, como é que é? Instant Crush, né? Exatamente, crush. Os Instant Crush. Temos aqui então o Banda Calista, parece que estou a respeitar o jogo anterior, exato. O jogo anterior e a tentar aprender com os erros, ou seja, Calista e Elise. Não sei até que certo ponto é que será.
sensato os... Ai, que os Bat-na-avó, peço desculpa. Não sei até que ponto é que será sensato os Bat-na-avó estarem a banir os champions do jogo anterior, deixando outros champions que estão agora no meta, não é? Que têm o seu grande power spike em early game. Não sei... Vamos ver como correm agora as team comps. Os Bat-na-avó precisam levar agora o jogo mais a sério. Para ver se conseguem um empate. Exato. Ah, tá a passar muito pelo early game. Se calhar o primeiro jogo deu para perceber por parte dos Bat-na-avó que tiveram uma liderança neste torneio, não é? Como podíamos ter visto nos jogos anteriores, os Bat-na-avós acho que não tiveram nenhuma derrota até agora, se não estou enganado. Certo, certo. Pá, e chegou aqui uma equipa que está-lhes a dar um bocado a volta à liderança. Temos então o Kong por parte de Snack, o Braum e a Vayne. Também vai ser uma bottom lane forte. Exato. Cajó já jogou de Lucian este torneio. Vamos ver se continua a apostar no Lucian. Pá, eles picaram o Vayne. É uma boa oportunidade para se calhar picar uma bottom lane que dê uma bottom lane e um jungler que consiga aplicar muita pressão naquele bottom lane, porque uma Vayne com uma liderança nunca é uma boa situação, não é? Temos então um Echo, muito possivelmente na jungle. Lá está, os Bat-na-avó a pensarem no Graves devido ao seu burst para tentar dar a morte na Vayne imediata. Será que é o Graves que vai ser picado? Ui! Exato, é portanto a Tristana a ser picada. O também está Kevin muito forte. Exato. Mas também Tristana não é assim... Se calhar mantém liderança no início, porque Tristana também tem um bocado de fall-off assim para meio game. Mid game. Vamos ver. Agora mais duas picks. Muito picado este Thumb Cant nestes torneios. Será? Não. Este Thumb Cant é um champion que mete-se um bocadinho de azia, digamos, não é? Tem-se visto nestes torneios que é um bocado empata fodinhas. Ah, o pessoal vai fazer uma play. Não vais, não, que eu vou-te comer. Ah, vou fazer. Não, que eu vou-te comer. Vou-te comer. Vou-te comer, digamos, pronto, no sentido literal da palavra, não é? É exato, abrindo exato a boca. E o para lá para dentro. E temos lá para então dentro. Lee Sin e Riven. Riven que vai contra o Kong. Vamos então ver o que Tiago Sacra leva para o mid. Não sei se está a ser planeado por parte dos DSG deixarem o mid para last pick, obrigando os Bat-na-avó a escolherem primeiro o mid lane, visto que as lanes no jogo anterior foram dominadas pelo bot lane, não é? E foram um pouco monótonas no top, digamos, que os junglers não tiveram muita presença no top, se calhar. Não sei até que ponto é que, visto do jogo anterior que o midlaner estava um bocadinho mais à rasca,
deixando este aqui, deixando os DSG com uma grande decisão nas mãos, que é como combater este meio para que se calhar eventualmente o jungler consiga ir então ao bot ou ao top, aplicando mais pressão. Mas aqui em decisão, exato, para deixar para os últimos segundos do mid laner. E é a Ari que vai ser picada. Estava à espera de uma pick mais, sim, ousada, mas concordo. Ari é safe pick, aparentemente ter sido a última a ser picada. É safe pick e também para, pela sua mobilidade. Exato. Temos aqui a bottom lane, em termos de matchup, Braum dá um bom counter à Nami. Exato. E parece que tivemos um problema. Visto que o ulti da Nami é muito previsível, mesmo a close range, e o Braum, se for inteligente, vai deixar aquela parede para dar counter a tudo o que... Oi? Tivemos um problema técnico. Então! Tivemos um problema técnico? Foi o Sakura, pá. Pronto. Foi o Sakura. Microphone activated. É o Sakura, pá. O gajo há bocado disse, ele não é bom. Eu devia dar as runas. A fazer brincadeiras. Pronto, agora saiu também aí, pessoal, exemplo. Vamos então ver quanto tempo isto demora. E temos aqui o Strings connosco, não? Será que é o comeback do Strings para a Strings? Não, vou já desligar o micro. É, já estava todo expectante que vinhas aqui participar connosco nesta bela stream e neste belo torneio. Hey, wake up! Pessoal, já sabem que enquanto estamos aqui em momentos de espera e também enquanto o jogo estiver a decorrer, não fiquem fechados, partilhem a stream, metam um gosto na página dos DSG. Apesar de sermos um projeto que está em construção, pá, tentem partilhar e deixar um like, falar com os vossos amigos para promover, para que haja maiores e melhores oportunidades para, também para nós que estamos a participar no torneio, como comentadores e também os jogadores, ter a oportunidade para treinarem com outras equipas, outras multigamings ou até mesmo dentro da comunidade, mas sempre com o intuito de expandir a mesma. Hey, wake up. Estamos então a resolver aqui o problema. A sala está a voltar a ser criada. Exato. Parece que um dos jogadores não tinha as runas pré-definidas para o champion que ia jogar. Também não sei se os bans irão ser os mesmos e as picks também as mesmas. Terão que ser os mesmos. Exato. E as pistas também têm que ser as mesmas. Ok. Bem, então vejo isso então, ou espero que os jogadores do torneio, neste caso os Batnavo e os DSG, consigam ver isto como uma oportunidade de terem mais tempinho para pensar o que é que podem fazer ou o que é que podem combater contra um contra o outro, não é? E se calhar cortar as asas para eventuais jogadas que possam
corromper o ímpeto de um e do outro. Caso este ganhe ainda. Depois metes um terreno de pântano azul, viras, ganha ímpeto, mais um e... Mais um. Mais um. Um mais um. É verdade, Devil, já está 1-0 para os Eastern Crash. Um jogo que, referindo-me ao primeiro jogo, um jogo que ao início parecia estar arranhado para duas equipas, mas foi o que foi comentado há pouco tempo, foi em relação aos junglers, o Malphite não tem tanto impacto como o Malice, né? O Malice consegue fazer uma gank a qualquer etapa, a qualquer nível aquela pessoa, se calhar atinge assim um spike ao nível 3 por ter o stun e ter aquele burst. Encontra um Malphite andando numa lane e não, pá, não tem assim muito impacto. Entretanto, vou aqui fazer propaganda da stream e da multigaming. Para que tenhamos mais viewers. Ainda não te perguntei como é que está desta tarde, Monado. Como é que está desta tarde? Estou ligeiramente atordoado porque... acordar cedo, não é verdade? Um fim de custa, semana. Custa, exato, custa. Ainda por cima, só que se não me acordar assim toda montada e depois saem dois streams e sujar as casas de banho, isso é muito complicado. Também. A sala está então quase completa. Estamos só à espera que os jogadores entrem. Estão aqui, portanto, a falar na stream, aqui no chat da stream, que querem música pimba. Epá, músicas pimbas é noutras divisões de streams, streamers, aqui na comunidade. Temos aqui um streamer que é bastante perito em pôr música pimba nas streams deles, mas isso tem que se dirigir ao mesmo. E vamos então para picks e bans. Picks e bans têm que ser os mesmos. Exato. E... aqui está o Wukong. Ter então Lee Sin, Riven, agora olhando para a equipa dos DSG, se calhar aquela comp eles estão a apostar muito no early game. Porque Lee Sin na jungle tem presença, aliás, é um dos junglers com mais presença em early e mid game, mas depois tem um decay drástico e ou começa a buildar tank e começa a jogar para setups em que dê flash para trás lá da QR dele e chuta o ADC ou eco, ou quem tiver afinidade.
ou então, se chegar muito a late game, aposto que a equipa dos... aposto na equipa dos... dos bate na avó com maiores probabilidades de ganhar, porque aquela LeBlanc, se apanha uma Riven que em princípio deve buildar full AD, não é? Ou aquela Vayne, o combo dela é muito rápido e comparativamente com o da área. Estamos então agora nos 3 minutos de espera. Espera, aproveitarmos para falar aqui um bocadinho com o pessoal do Twitch. Ninguém nos diz nada, estão todos a falar entre eles. Vocês estão bem, gentinha? O almoço foi bom? Tudo jóia? Tudo jóia? Digo então, quem acha que vai ganhar, podem carregar hashtag DSG. Eu faço um troll poll. Mente já aqui o troll poll. O hashtag BNA. Então, votos aos DSG? Aí está, estou a pôr o Stropol, mas o grande Mubot não me deixa pôr links. Exatamente. Posto conseguirem passar. Ver a minha mensagem? Consigam, se não conseguem, se não conseguirem, pá, continuem com o hashtag. Vamos aqui a voz do além, a dar permissões no stream. Ok. Acho que ainda estou sem as permissões para o Polink. Mas... iremos falar aqui com alguém dos moderadores que tenha... Vamos então falar loading screen. Vamos então entrar. Está aqui a maioria das pessoas que aqui estão na stream. Está tudo a dizer que é os DSG que vão ganhar esta liderança do segundo jogo outra vez. Vamos então aguardar para ver. Troca de posições, Cajó vai para a jungle, tendo o Tiago, Sacra, a Tristana e o ADC. O Mingo também trocou para mid laner. Vamos ver como correm estas trocas. Posições. No final do jogo vamos então ver depois as votações, se se confirmam ou não. Vote já! O direito e o seu dever. Como cidadão. Quer ganhar um carro? Quer ganhar 10 mil euros? Então já sabe. Ligue. Ligue. E ligue mais vezes. 760-301-301. Quer um carro? 10 mil euros. Já estás com o moderador. Nós estamos aqui na SIC. Ah não, quem faz isso é a TVI. TVI é que é assassinador. Estamos então no jogo
Vamos então ver se há uns invades, nível 1 fights. Vamos ver como corre. Exatamente. Ambas as equipas a apostar na Early Vision para evitar os tais invades. Brown DSG, apalhar aqui. Parecem avançar sem medo, mas não. Este vai ser o início standard. Exato. Mas tem visão? Na minha opinião, acho que o que acontece neste tipo de meios é que o pessoal começa a ficar muito à vontade e depois não respeita a equipa adversária e acontecem throws. Creio que os DSG, mesmo com a liderança do primeiro jogo, deviam manter a mesma mentalidade de jogar com confiança, mas também com segurança e não apostar muito, como estavam a dizer há bocado, em ser coquis e dar um throw se tiver a oportunidade de bater na avó de ganhar o segundo jogo. Parece que o Wukong está... Exato. Não sei se já foi spotted ou não. Já foi spotted pelaquela ward. E será o Force Blood para os DSG? Vamos ver. Aqui está, 3 para 1. Exato. O Wukong provavelmente depois que flashou, mas em cima apanha. Não vai conseguir fugir. O Lee Sin é cego, mas tem uma pontaria e é um Force Blood Party. Force Blood para o mid. Aí está. E agora vai ter que ser Double Jungle. Exatamente. Fizesse outra vez a apostarem no mesmo sistema do primeiro jogo, em que o top laner e o jungler ajudam sistematicamente na jungle para que ganhem os dois nível 2. E a Riven ficou nível 1. Nível 1 e terá que dar TP. Exato. Para o top. Está tudo tão bonito a acertar os minions. Temos então aqui no bot o primeiro stun. Ui. E a fundo? E a fundo, mas não sendo, porque esta botlane do Tiago Sacra com o Diodris da parte de Batavó consegue dar um bocadinho de, não é counter, mas é nullificar o burst da outra equipa devido ao sustain da Nami. Mas então o gank de Lee Sin nível 3 contra o Wukong, está de reto em cima de rede, parece que vai ser um flash e mais uma kill. O Wukong está a ficar para trás. Está a ficar para trás. E não sei até que ponto o Lee Sin foi picado para dar counter também ao macaco. Exato, a visão. E parece que vai haver aqui um gancho no meio. Double bump. O Kajó estava chateado, o Lee Sin ainda tem muita presença e vai ao meio. Um flash e para. E olha, dá flash. Tentar fugir. A Chain não chega lá. Ignite. Ui. E está aí aquilo para o Kajó. E o último Tika não conseguir matar o Echo. Bem jogado da parte da Ari, mas... Sim, naquela situação ela não tinha muito para onde escapar. Ainda tentou ficar com aquilo do Echo e o Double Buff, mas foi impossível. Aí está o que eu estava a referir há bocado no bot lane. Se a Vayne e o Braum não respeitarem, a Vayne vai ficar muito a sorte. Lee Sin aproxima-se, se calhar para um eventual gank no bot. Está ali a fazer o Jorge, que é o caranguejo. Cangrejo, sim. Que cangrejo que dá a visão e um pouco de gol. Dá a visão, mas também tem sentimentos. O pessoal esquece que os animais são para serem respeitados, mas Lee Sin não respeita. Temos então uma coisa da Nami, Lee Sin paciente no bush. Bem, muito não sei logo até HP. Que ponto é que o... Não sei até que vão ponto. Então iniciar, Lee Sin, parece que vai... Aí vai Lee Sin, ele não dá a ver, ele não consegue ver, mas ele tem boa audição. Será? Será alguma coisa no bot? Ele acerta aqui na Tristana e, parece e vai-se embora. Não tinha um troco.
Não sei até que ponto o Lee Sin estar a perder tempo aqui no botlane com a lane puxada foi alguma coisa de... Este é tempo no top, trocas de dano e exato. Parece que a Riven... Mais beijinhos. E... quem é que sairá por cima? Acho que nenhum deles parece tem... Está tudo a tentar fugir, entretanto nível 5 do Kong. Riven não quis arriscar. Exato. E aí está o macaco. Aqui está o Lissin a interceptar o macaco. E aí está. Fugiu para o caminho errado. E no meio, outra vez a pressão do Cajó. Está a fazer um bom trabalho, a aplicar muita pressão neste meio. Não dá-lhe hipótese a área de se mexer sequer. Lissin a não perdoar. Exatamente. A meio da HP de flash para o gajo. Parece que vai ser o stun. Ui, este exato, shield é que estraga. Exatamente, aí está. Ainda não conseguir matar o eco. O bot continuam também com trocas de beijinhos, nada de, de importante. Lá está a comp da Tristana com a Nami que sai por cima devido aos ilhos da Nami, mas que eventualmente, se, visto que a Vayne começa a build standard com o Ruin King e Draw, mais algum live steal com a Tristana. Não sei até que ponto é que ela TT Live Steel conseguirão então efetuar-me mais trades. Apesar da pressão, a Tristana está um pouco atrás no farm. Exato. Não é significativo, mas se for a longo prazo. Conseguimos ver o Cajó outra vez já a rondar o meio. Ele está a preparar toda outra gank na área. E acho que esta decisão do Cajó está a ser muito vai bem feita. Vai entrar outra vez na área e falhou a chain. Exatamente. Porque agora a nível 6 vai ser muito complicado gankar esta área. Teammate, gankar a área e... A área não está a aproveitar este... Este campo no top... Wukong... A sair por cima da Riven, exatamente. Destruir a Riven. Lee Sin vai contra-atacar com uma possível gank aqui na LeBlanc também. Deve estar à espera que ela gaste o W. Então o Distortion, digamos assim, o seu transporte. E decide ir-se embora. Ela fez-lhe cara feia. O Echo continua na jungle e o botlane ainda com as suas trocas de beijinhos. Lee Sin vai ao top. Será que vai apanhar alguma coisa pelo macaco? Mas será que vai dar back? Oh, e não conseguiu dar back? Aí está, ó. Macaco flash, ward jump. Será que vai conseguir matá-lo? Agora o Sin decide não arriscar. Conseguimos ver então aqui que ambas as equipas estão a apostar mais numa pressão no mid e no top. Tanto porque nenhum deles quer. Nem uma Riven, nem a parte da Ahri, e a LeBlanc e o Kong, que são champions que conseguem ter grandes impactos em teamfight. LeBlanc então no botlane, à procura de uma abertura para uma gank. Temos então o DLC não tem morte e... Vai aí está. Grava e certo. LeBlanc é o LeBlanc. Mas... por pouco, a Tristana não fica abaixo da Tristana. Exatamente. Entretanto... o Tony Churrasco aproveita para partir esta torre do meio. Lá está, como foi referido, a LeBlanc é sacrificada devido à sua mobilidade também e o seu instant burst, como vimos agora na Vayne, que ela não teve nem sequer hipótese para mexer. Tinha visto o chama então mais uma kill no bot para a Tristana. E nível 6 primeiro que os DSG. Exato. E no mid temos. Ui. O Red a dar o tick, mas a não morrer. Ah, e o LeBlanc ficou. E o LeBlanc a ficar com aquilo. O Lee Sin está a levar muitos ticks debaixo da torre. Tem que, se calhar, parar de fazer este tower dive. Temos por parte então, de DSG. A dar o bait para o Wukong. Muito dano a sair. Mesmo assim, o teammate do Wukong para forçar o flash. Este early brutalizer em Hong Kong faz muito dano.
Estou a reparar também por parte dos DSG, aqueles wards nos bushes do bot lane, se calhar vai haver um eventual TP para o bot da Riven. Não sei se concordas comigo, caro amigo Manado. O teleporte ainda está em cooldown, ainda vai demorar um bocadinho. Penso que a ward não se aguenta. Até lá. Será então para precaução. Temos aqui este early game com uma pequena vantagem dos Batnavo. Uhum. É que então a querer gankar o bot. Alguém para ali o tribush. Em termos de farm também não está assim significativamente superior uns aos outros, estão todos a farmar mais ou menos dentro do mesmo número de creeps. A Riven com uma liderança de 9 minions. Possível rotação para o bot. Exato. Mas a ward a não deixar. Voltam então todos para as suas posições. Echo mais uma vez a forçar o ulti da área. Vamos targem cá o meio. Não sei se forçou, exato, forçou o ulti da área. Parece que o bot vai haver ninguém. Aqui está, Nami e Ekot. Vamos ver se o Bram consegue dar o tiro, exato. Aí está, possível do Bram. O TP de um com. Foi cancelado pela Riven. Exatamente. Nunca conseguiu cancelar, mas acho que vai morrer no top. Entretanto, no bot, o Echo consegue dar-se a guardar, tem um teammate. E uma triple kill no bot. Ui, exatamente. Aconteceu está... aqui uma série de eventos. Parece que conseguiu aquilo. Exato. O top sobreviveu. Mas o bot ainda não está tão bom. Acho que vai. Oh, falta a torre de 2 HP e vai down agora. Aconteceu aqui uma série de eventos por parte dos DSG que avançaram com o Lee Sin. O Braum com a sua passiva conseguiu dar o stun na Nami, por sua vez o Lee Sin. Não sei se com um E ou com o Q, por estar em cooldown, não conseguiu, então decidiu lutar e dar o pontapé na Nami. O Kong tentou dar TP para baixo, a Riven eventualmente deve ter dado o terceiro salto ao stun, o que não possibilitou. Foi uma boa jogada, mas o Echo e LeBlanc apareceram lá para ajudar então os Batnavó. E aqui os Batnavó com a liderança. Mais uma vez flash, desta vez não tem toque para safar de Lee Sin no top. Então, estava a apostar muito nos DSG, mas os Batnavó estão a fazer escolhas que estão a pô-los à frente. Vai haver uma gank do Cajó no bot. Ele já foi apanhado pelo aquele ward. A conseguir o stun. Tristana com o follow-up. E aqui a Tristana vai entrar. Agora o TP da Riven. Aí vem. Parece que vai ser aquilo da bem. E agora a Riven 2 para 3. E o Sakra a lutar a Riven para não chegar nem perto. E aí está. Tristana está com... Tristana está muito fidada já. 7-0. Tristana está muito fidada. E aqui está o shutdown. Insecto da parte do Lee Sin. E parece que vai ser double kill. Exato. Kill não sei se é o excesso de confiança da parte do DSG, mas... os Batnavó estão em superioridade. E agora aqui a bubble e o macaco. Exatamente. Consegue acabar. Está a acontecer muita coisa ao mesmo tempo, mas quem está a sair por cima são mesmo os Batnavó.
Temos então as lanes a tentarem voltar à normalidade. Exato. A Vayne que está um pouco para trás. E temos aqui a tentativa de Tower Dive. Sim, o stun agora. Vai ser o stun. E a bolha falhada. Esta bolha não podia, falhar. Vai ser double kill. Exatamente. Parabéns. Ah. Não conseguiu. Mas aí está outra vez a Levan. Levan e ficou stunner. O Brown vai ser o sacrificado. Exato. Parte dos DSG, se calhar eles têm que, quando fazem este extend, começar a pensar onde é que está as outras lanes. Temos aqui a LV a conseguir fugir do kill, não acertar, e ultimate. Bom jogo da parte da LV. E aí mas está o shutdown de Poli Sin. Temos então o Echo, a full HP. Ari não tem ultimate, mas está 2 com 1. Bom flash. É que também fazer muita moça, diga-se que... É que inclusive ao ultimate a conseguirem aquilo, mas a Tristana vai ter double kill. Aí estão os resets, a Ari já não tem ulti e entretanto no top está a guardar com o Kong. Kills por todo o lado. Exatamente. Estão a apostar muito no early kill e pouco nos objetivos, digo eu. Um dragão... quase 20 minutos ainda não apostarem no dragão, também por falta de oportunidade, se calhar, visto este roam sem parar da LeBlanc ao bot. Temos aqui um jogo complicado para os DSG. Tá, sim senhor. Mais uma torre. Para os lados na avó. Para os lados na avó. Temos aqui então... uma possível luta... pelo Drake. Exato. Quem ganhar esta teamfight vai ficar com o Drake. Temos aqui... Tristana da Swordfire. Ultimate da Nami. O Ek a ficar no mau local, Tristana 3 para 2 e é obrigado a flashar. Lee Sin a falhar o kill, a ser a bolha e claro que o Blanco aproveita. O Blanco quer aquela vaina. Ari que só agora é que chega à teamfight. Podia ter estado mais cedo, acho que sim. E ele ainda consegue fugir de um Kong que também está com a LeBlanc diz, quilos. Ai não queres, queres. E está a fazer moça. Aquele ADC não tem hipótese, foi o que eu referi. A Vayne não consegue. Não, além de estar atrás, não tem a mobilidade possível para escapar do dano da LeBlanc. Mas temos também a Tristana, há pouco, a ser muito agressiva e a ficar na frontline, o que bom custou flash. A vida. Aí está o dragão. E a falhar o salto. Ui, aí está. E a dar mais uma kill e uma assist. O Thiago a aproveitar então o erro da Riven. Então... não sei até que ponto é que por parte do bate na avó esta troca de lanes lhes saiu por cima. Será que é o comeback devido a essa troca? Será que eram posições que estão mais confortáveis a fazer? Não perca o próximo episódio porque nós também não. Temos então 3v3 unido. Exato. Os DSG com muita visão no mapa. Algo que estou a reparar é que os DSG mesmo atrás estão com muita visão sobre o River e a parte anterior. Exato. Da jungle já foi limpo devido àquela pink, mas com muita visão. Então os BNA focarem-se na torre do meio,
só lhes falta a torre do meio para levar a primeira tier. Todas as lanes estão iguais em torres destruídas, aliás. Vai haver aqui uma fight no meio. Aqui um fight. O Brown consegue fugir à bubble. Eles têm que aproveitar um pouco. O pouco tem. Não sei até que ponto é que o Kong sair aqui deste mid lane vai ser uma escolha inteligente. Apesar de os Batnabo estarem à frente, estarem com menos um indivíduo, se já vai-lhes gostar a teamfight. Não, a Riva já está a dar a spot off também. Está então 4-4 no meio. É difícil também para o DSG puxar uma lane com Tristana e a Kwisatz. Então, Tristana, e vai ser uma kill por nada. Alpaca exausta, deve passar da flashada, Tristana está cheio na área. Ui, o Alpaca ainda consegue sair. Alpaca agarra. Ainda dá chance na área. Ultimate a não deixar. É o Ace. A darem o Ace. O primeiro Ace. Falta começar a ficar. Como as coreanas, que é tipo. Chase, chase! Breaky, breaky, breaky! Breaky, breaky, breaky! Tibi. E levam. Duas torres. A torre do top, a torre do meio. Três torres. Três torres aqui. Em cima do Ace. Quatro torres. Os quatro na avó. Estão completamente diferentes do jogo anterior, pessoal. Parece que deram nos troites. E vai ser o Surrender. Não estava à espera do Surrender. Exatamente. Está um igual. Temos então. Um igual para os DSG. Exato. E os Batnavó. É melhor de 5, por isso ainda podem haver muitos jogos. Exatamente. Acho que o que aconteceu neste jogo foi, não sei se por acaso, por sorte ou por conhecimento, por parte dos Batnavó, a pressão inicial que exerceram nos DSG deixou-os um bocado confusos sem saber o que fazer. Aliás, porque muitas das vezes a área chegava sempre tarde ao bot quando havia engage por parte do Echo e da LeBlanc, e também no top senti que o Lee Sin exerceu mais pressão. Lee Sin não, que o Echo exerceu mais pressão. Foda-se. Que sim, o Echo exerceu mais pressão no Wukong. O Wukong que estava a saber aflito com a Riven, mas graças àqueles TPs conseguiu influenciar mais este teamfight. Vamos então aguardar para o próximo jogo. Está aqui a pausa para o xixi. Ambas as equipas vão refletir sobre os jogos e preparar-se para o terceiro jogo. Temos que ver que a votação tinha sido 5 votos para os Instant Crash e 3 para os Batnavó, mas contra as expectativas da maior parte das pessoas, os Batnavó conseguiram dar a volta. Microphone muted.
Estamos então de volta para o terceiro jogo, melhor de 5. Sim, terceiro jogo, melhor de 5. Está um igual para os Batnavo e os DSG. Correto. Fica então no chat para votarem os que, quem é que vai ganhar este jogo. Vamos ver então as bandas. Começa então com o Darius e a Elise. Os Batnavo ainda a apostar na banda Calista. Calista e Elise. Aqui exatamente. O Kong a ser posto fora da equação. E estão então as bandas feitas. Por parte dos DSG temos o Darius, a Fiora e o Wukong. Darius que nesta meta atual é um lane bully muito forte. E por parte dos Batnavo, a Elise, a Calista e a Vi, apostando então na Calista, visto talvez pelo jogo em que tiveram contra os DSG e não tiveram equipa, se calhar, para conseguir apanhar a Calista com aquele Braum que tinha muito peel. E será que é um Yorick top? Pode ser. Vou então apostar numa Irelia e o Echo que é reincidente no jogo passado. A Tristana a ser retirada. Dos BNA, mas ficou a Vayne open. Calhar não estou a ver uma Vayne a ser picada porque nas compos atuais acho que já foi provado que apesar de no jogo, acho que no primeiro jogo em que a Vayne estava a fazer um bom trabalho, se não me engano, então se calhar a ver que é inconsistente e que contra compos que têm mais CC ela não se consegue fazer, não se consegue mexer muito mais livremente do que nos jogos anteriores. E um Lee Sin a ser picado agora por parte dos DSG. Mais uma vez o Lee Sin na equipa dos DSG. Aí está Tiago Sacra com a sua brilhante pick. Será ADC Team em princípio. Teemo e Soraka. É uma lane bastante forte vista em Aelo. Teemo com o Poison e Soraka da heal. É impressionante. Aquela botlane faz muita moça. E outra vez uma Ahri. Ahri já duas vezes vista neste torneio. Temos então será que vai o ser Krogi. Ahri? E é mesmo Ahri. Por parte dos DSG consigo ver melhor, se calhar uma equipa mais experiente, não sei, em termos de bans e picks, porque eles deixam sempre o mid ou o top em last pick para ser mais fácil dar encounter. Neste caso ainda falta o top e o mid por parte dos DSG e há champions bastante fortes que conseguem dar um counter gigante, não digo que é um skill matchup, mas conseguem, lá está o Jax contra a Irelia e também o mid por parte dos DSG contra a Ahri. Vamos lá ver o que é que vai picar.
Vita. Ambas as equipas são muito fortes, ainda não vimos a pique do suporte por parte dos Batnavo. E ali o Diodris PT escolher a Morgana. Morgana, diga-se que é um porventura, que é um suporte muito, muito forte. É um bom counter para o stun do Brown. É, não sei se é mito, se é verdade ou se é facto, mas muitos dos summoners que foram apanhados pelo bem da Morgana ficaram perdidos 3 seasons, diga-se assim, de aventura. Tá bom. Sim, parece maçã assada. Ambas as equipas com uma comp muito forte. Sim, tem champions que individualmente falam bem. Exato. Em termos de Wombo Combo, temos o Braum com possível Victor. Mas eles precisam de chegar a late game e fazer team fights. Vamos sim, então aliás dar restart à stream, porque o nosso main streamer Strings está a ter uns problemas e vemos-nos no jogo. Estou só a querer melhorar.